E aí galera, quem aqui já se apaixonou por uma história de amor proibido? Hoje no Super Série vamos mergulhar em uma trama muito poderosa que está dando que falar no Globoplay. Já ouviu falar dela? Chama Erkai Armo, amor e vingança. Bom, preparem-se preparem-se para uma montanha russa. De emoções. A gente vai te contar tudo, os motivos para você assistir essa história. Se você está assistindo, bora comentar juntos. Bom, Erkai, Amor em Vingança, é uma novela turca, então se é novela turca, a gente sabe que vai ter muito, muito, muita história intensa. E acaba de estrear no Play. E olha, ela promete com um total de 44 episódios. Essa série nos convida a ser baseada em um Romeu e Julieta dos tempos modernos, né? A intensidade com todos os arcos, o roteiro é entregue para a gente. A história gira em torno de Miran e Reian Miran, é, interpretado aí pelo Galan, é, que eu me recuso a dizer o nome dele. Do ator, porque não fala o turco, né? Mas que ele tá arrancando, arrancando seus suspiros por onde ele passa. E a história central é o seguinte: ele busca vingança pelo assassinato dos seus pais. E como ele faz isso? É seduzindo a jovem né? que Reyan, colocar no português básico, com quem se casa e abandona no dia seguinte. Mas claro que a gente vai ter reviravoltas nesse arco. Mas como toda a trama tem sempre aquele plot twist, né? Miran, sobre influência de sua avó vingativa, Exis, acaba né, percebendo que seu plano de vingança deu errado. Por que será? Porque ele se apaixona verdadeiramente. Ele não contava com isso. E por aí E agora, pessoal? Sentimentos contraditórios. Eu acho que essa é a sensação que Iran e Miran enfrentam, essa batalha interna, ela dividida entre o ódio e o amor, ele consumido pela culpa e pelo amor que sente por ela. Então, todos esses sentimentos, a trama turca cria esse. Esse rocambole bem produzido. A série, para quem não sabe, foi produzida em 2019. Erkay faturou oito prêmios nacionais e internacionais. É uma das novelas turcas mais exportadas. E claro que a gente sabe que as novelas turcas não deixam nada. Aqui na América do Sul é a campeão de audiência. Sucesso, né pessoal? uma checada nas redes sociais para ver o que o pessoal estava comentando. O pessoal tá enlouquecido mesmo, porque muitos comentam né, que essa história de vingança sempre rende bem aqui no Brasil, nós temos muitas novelas, mas a química entre os protagonistas e as reviravoltas da trama são um ponto-chave, e, claro, os memes aí de Romeu e Julieta modernos estão bombando. Eu vi alguns assim. Pessoal, a história, sim, de fato, assim, é da gente ficar preso na tela, né? Porque a gente meio que segue essa vibe Romeu e Julieta, né? E, e a gente pode esperar muito, muito, muitos desafios aí ao longo dos episódios para esse casal. A gente sabe que as tramas turcas elas fazem isso, né? Mas quem sabe? talvez tenhamos aqui ó um final feliz vamos ficar torcendo os dedos eu consegui do que eu assisti trazer pontos positivos e negativos bom a atuação é impecável na minha opinião tá gente a trama é envolvente os cenários deslumbrantes esse é um fato negativo vamos lá tramas turcas sempre têm algumas cenas que são muito previsíveis né e a vingança às vezes, é um pouco exagerada, né? Então, isso é o, o que me incomodou um pouco. Personagem em destaque, Azize. A avó vingativa, ela rouba a cena, o arco dela é muito bom, o texto dela é muito bom. Sua influência sobre Miran é, é palpável, né? É, e sua sede de vingança, assim, a gente consegue é, ver na tela, né? Por exemplo, a gente teve... Uma cena de, de destaque, que é a cena do casamento e, subsequente, o, o abandono de Iran né, por Miran, e deixou todo mundo de queixo caído. Todo mundo ficou, não, não é possível que isso aconteceu. Pessoal, recadinho básico para você que está me acompanhando. O que vocês acham? Será que o amor de Miran e Reiran, e Reyran... desculpe o meu. Português barra turco. Vamos esperar todos esses obstáculos, né? deixa os seus palpites, seus comentários aqui é, sobre o que você achou da novela, o que você tá achando. Pessoal, a gente sempre vai trazer séries, drama, recadinho básico aqui para você. É, não deixe de se inscrever, inscreva aqui. Obrigado por você que está se inscrevendo, nosso canal tá crescendo muito. Comenta muito, porque assim. O YouTube também entrega esse vídeo para outras pessoas. E assim, a gente sempre, sempre vai trocar uma ideia lá nos comentários. Fechando, pessoal, Hercai, Amor em Vingança, é, acho que é a pedida perfeita para quem quer e gosta de uma boa história de amor com pintadas, com pitadas, perdão, aí de drama. Pessoal, não perca nosso próximo vídeo até qualquer hora, tá? Obrigado pela companhia. Checa na descrição os nossos dias de vídeo, tá? Sempre às 11. Abração. Até mais.